E um outro estudo que foi divulgado hoje vai render muita discussão, porque investiga simplesmente a relação dos homens com a fidelidade. Quem mostra de Londres é o correspondente Marcos Lozecan. Um homem, uma só mulher. Pelo menos se um homem for inteligente. É o que diz a pesquisa divulgada hoje pela London School of Economics, uma das mais renomadas escolas de economia e ciências políticas do mundo. Os pesquisadores examinaram os resultados de estudos feitos nos Estados Unidos e aqui na Grã-Bretanha e concluíram que homens com o QI mais alto têm menos tendência a atrair suas mulheres. Nas ruas de Londres, o estudo virou o assunto do dia. Eu era muito burro no passado, hoje em dia eu evoluí e sou um cara fiel. Ser homem, mulher, homossexual, a pessoa inteligente não trai. Mas há controvérsia. Os homens sempre traem, ataca essa aposentada. Se fossem inteligentes, não trairiam. Este professor acha que tudo depende do quanto se ama. Para ele, a inteligência ajuda o homem a escapar das consequências da infidelidade. Os pesquisadores explicam que os homens mais cultos avaliam melhor os prós e os contras da traição. A pesquisa conclui que essa relação entre a fidelidade masculina e a inteligência é um sinal de evolução. Para o homem primitivo, a promiscuidade ajudava a multiplicar a tribo. Para o homem moderno, o mais importante é a estabilidade da relação e a família. O dado mais polêmico se refere às mulheres. Os cientistas não encontraram evidências semelhantes em relação ao comportamento feminino. No caso delas, trair ou não trair não seria uma questão de inteligência, apenas de vontade e oportunidade.